What makes the Persian carpet so special, first of all, is very delicate design. One, pure silk carpet, it's high best quality, handmade carpet. In per centimeter inch, there are 842 knots. It's take 1.5 years to do. Este é o mercado de tapetes de Teherã, na parte mais antiga da capital iraniana. Aqui existe a maior concentração de tapetes feitos à mão em todo o mundo. São milhões de peças de todos os tipos e cores, espalhados por 5 mil lojas, que formam um verdadeiro labirinto. Tapetes são uma marca registrada da cultura persa. É uma arte que já existia há 2.500 anos e que se transformou no principal produto de exportação do Irã depois do petróleo e gás. Mas a receita com a exportação de tapetes está caindo. A queda foi de 17% no último ano. Isso é resultado das sanções econômicas ao programa nuclear que dificultam as vendas. We need to open the other countries' door to cover their floor with the Persian beautiful carpets. This business is not only business like electronic business. This is the message of Iranian arts. If you put a piece of Persian carpet in your home, you are ambassador of the Persian culture. Outro problema é a concorrência dos tapetes industriais, chineses, mas também iranianos, muito mais baratos. To create such a beautiful carpet like this, you need to have a taste. The second you need patient. Young people, they prefer to be in the modern city, get the modern life. That things make the old carpets even more valuable because the number of carpet knotter, they are less than this. They didn't create carpet like for business, so they make carpet for their soul. So when the Persian king in the winter time they lost flower and the nice trees in the garden, so they wanted to still have it in their palaces. They put this carpet in the winter palace to get sense of summer. The price is $12,000. The cheapest carpet we have here like $100. First job of the carpet knotter or the second job. We have one carpet here which is made by Mr. Habibian. The very famous is the father of 9 carpets. Such a piece of carpet like this is €20,000. So we have also carpet in this size which is pure silk, so the price is like €50,000. A boa notícia para o setor é que os turistas estrangeiros estão voltando ao Irã desde que o polêmico presidente Mahmoud Ahmadinejad cedeu lugar a Hassan Rouhani, muito mais conciliador com o Ocidente. O aumento do turismo pode dar novo fôlego à indústria do tapete persa.